7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, já! Já! Esse é o resultado aí da implosão aí de 19 silos e mais um prédio. É, graças a Deus tudo correu bem, dentro da expectativa, com relação à vibração, em relação à proteção contra ultralançamentos. Graças a Deus foi tudo perfeito. É, foi um sucesso completo, era exatamente o que a gente previa, foi o resultado previsto com a nossa simulação. Então estamos satisfeitos, contentes com o trabalho.